Abra comigo a palavra do Senhor, Apocalipse, capítulo 1, verso 7. Apocalipse, capítulo 1, verso 7: Eis que vem com as nuvens, e todo olho verá até quantos o traspassaram, e todas as tribos da terra se lamentarão sobre ele. Certamente, Amém. Eu sou Alfa e Ômega, diz o Senhor Deus. Aquele que é, que há, que era e que há de vir, o Todo-Poderoso e todo olho o verá até quantos o traspassaram. Vamos orar, Senhor Deus, nós vamos ministrar mais uma aula da Escola Dominical, expondo um assunto. Pedimos que a nossa mente não divague, mas fique atenta para poder aprender. É o pedido que nós fazemos em nome do Senhor Jesus. Amém, Amém. Muito bem. Quando nós estudamos o livro de Apocalipse, nós aprendemos e já vimos aqui nas exposições que foram feitas que o ensino do Apocalipse continua plenamente atual e aplicável às condições das igrejas do mundo todo. O livro de Apocalipse, ou o livro do Apocalipse, não é um livro para ser negligenciado na leitura bíblica anual ou cotidiana que você faz, porque você acha medonho as figuras de dragões, de taças, de selos, e de lago de fogo e coisas desse tipo. Essas linguagens ou essas expressões, elas são utilizadas para enfatizar o ensino principal que é. O Senhor Deus reina e governa sobre todos e sobre tudo, e no final ele cumprirá cada uma e todas as promessas que fez relacionados à nossa salvação e à vida eterna com ele por fim. E quando nós pensamos nisso, um dos assuntos do livro de Apocalipse, que é o que mais mete medo e é um dos mais importantes, é o assunto do juízo final. E nessa manhã, então, nós vamos gastar um tempo mostrando como que o tema do juízo final aparece no livro de Apocalipse. Nós não vamos ficar aqui explicando detalhes, mas eu quero simplesmente mostrar como ele aparece para solidificar e estabelecer na sua mente aquele método de interpretação que nós estamos ensinando, que é o do paralelismo progressivo. Então nessa manhã eu quero mostrar e essa é a lição mais curta dessa série toda ah, como que o, o tema do juiz final ele aparece primeiro timidamente no livro do Apocalipse e lá nos quatro últimos capítulos ele se torna o tema principal de modo que ele vai crescendo à medida em que nós vamos andando pelo livro assim ah, olhando o Capítulo do William Hendrickson que, que eu li essa semana e que eu vou reler para os irmãos aqui na frente. Não se esqueça que eu estou relendo o livro para os irmãos. Ah, eu fiz uma, um esboço dele para ficar mais fácil a apresentação. Em primeiro lugar, então, a mensagem do Apocalipse tem unidade orgânica, é defensável e também é compreensível. O que nós vimos nas duas exposições anteriores sobre. Cada parte do livro, e depois sobre a unidade que tudo isso tem, mostra para a gente que a sua unidade ela é orgânica, ou seja, cada parte do livro se relaciona uma com a outra de forma adequada e apropriada, segundo o método que João, que Deus revelou para João, e ele utilizou para escrever o livro para nós, que nós temos chamado de paralelismo progressivo. Essa unidade orgânica interna do livro de Apocalipse nos informa sobre os princípios da conduta humana, do governo moral divino, das ações pecaminosas e malícias maliciosas de Satanás, e esses princípios eles são sempre evidentes em toda parte, sempre mostra como que é a conduta humana, como que é a conduta de Satanás, como que é a conduta de Deus em cada uma das questões apresentadas Onde quer que haja uma igreja O livro de Apocalipse mostra para nós que essa igreja Ela é um candinheiro que traz a luz de Cristo para ser vista Brilhando no meio das trevas Então a primeira sessão do capítulo 1 a 3 a João ele gasta tempo mostrando isso As igrejas são os candinheiros que são mencionados lá no capítulo 1 então, a igreja presbiteriana de Vila Nova é um candinheiro. A igreja batista do outro lado da rua aqui é um candinheiro. A igreja fonte da vida do outro lado da praça é um candinheiro que deve brilhar no meio das trevas. Essas igrejas e todas as demais, no mundo inteiro, devem ser luz. Pequenas luzes, estrelas que brilham num céu escuro e frio. Ah, Povoado de muitos pecados. Deus é luz e não há nele treva nenhuma. Todos aqueles que se submetem à sua luz se tornam pequenas luzes, se tornam candeeiros que brilharão no meio das trevas. Se você entra num quarto escuro e fecha todas as portas e janelas, e você tem lá aquele seu aparelho de ar-condicionado que acende uma única luzinha verde. E você pensa, ah, não é nada. Mas cinco minutos depois parece que aquela luzinha verde ilumina o quarto inteiro. Você enxerga tudo só porque tem uma pequenina luz brilhando no meio da escuridão. E ela passa a ser o ponto de referência. A nossa netinha, quando dorme lá em casa, ela fica o tempo todo olhando para aquela luz. Ontem eu tive que colocar uma fita isolante nela para ver se ela parava de olhar para lá. Porque vira um ponto de referência. Onde está a luz? Ela vira um ponto de referência. Então, as igrejas de Deus são pontos de referência no meio de um mundo, de um universo cheio de escuridão por causa da presença do pecado. Por causa disso, então, na segunda sessão, capítulo 4, até capítulo 7, o mundo odeia a igreja. Por que, que o mundo odeia a igreja? O mundo odeia a igreja porque a igreja é luz. O mundo odeia a igreja porque o mundo odeia a Deus que é luz. Aqueles que odeiam a Deus odiarão aqueles que seguem a sua luz. O Senhor Jesus já havia dito isso: que o mundo nos odiaria porque nós o amamos. O mundo odeia a Cristo. E essa é uma verdade que nós não podemos nos desiludir e nem nos iludir com ela. O mundo sempre odiará a Jesus Cristo. E se o mundo odeia Jesus Cristo, o mundo odiará aqueles que seguem a Jesus Cristo. Nunca se esqueça disso, porque às vezes a gente fica elogiando o mundo, fica papagaiando o mundo, fica bajulando o mundo, e o mundo, ele sempre em algum momento nos trairá e nos enganará, nos seduzirá e nos envolverá na sua escuridão. Nós somos luz e o mundo é trevas. E esses dois não se casam. Lembre-se disso quando começar a namorar um rapaz não crente. Lembre-se disso quando for buscar uma moça que não conhece Jesus para ser a sua companheira. Luz e trevas nunca combinam. Não combinarão jamais. Especialmente se o ponto de, de transição ou de mediação seja Jesus Cristo. João, ele escreve essas coisas e aí então o mundo vai perseguir a igreja, as trevas se recusam a se deixar vencer pela luz, segue-se então perseguições, provações de toda espécie e João mostra isso para nós no capítulo 4 até o capítulo 7, todavia essas provações elas são determinadas para o bem da igreja. E demonstram o governo do trono, e que no final os crentes são sempre vitoriosos e escapam, atravessam, vencem a grande tribulação. Tribulação sempre houve, sempre haverá para as igrejas na história do mundo. Nós cremos que haverá ainda uma grande tribulação que está pela frente, e nós cremos que a igreja atravessará essa grande tribulação. No entanto, essa grande tribulação não derrotará a igreja, porque o grande vencedor é o dono da igreja, e a igreja é corpo de Cristo. A... João ensina para nós que, onde e quando a igreja é perseguida, o Senhor ouve e responde às orações dos seus filhos perseguidos. Ele vê o sangue dos santos mártires, e trombetas de julgamento advertem às pessoas iníquas a respeito da maldade que eles fazem. E isso está no capítulo 8 até o capítulo 11. O Senhor ouve e responde às orações dos seus filhos perseguidos. Se você sofre humilhação, se você é exposto à vergonha simplesmente pelo fato de que ama o Senhor Jesus, lembre-se disso. Embora essa não seja a classe da mocidade, a classe da mocidade está ali com Rony, isso é muito importante para o jovem saber, por exemplo, quando entra na faculdade. Porque ali é um local de muita discussão de ideias. E as faculdades, especialmente as faculdades públicas do nosso tempo, elas são um lugar onde o ódio a Cristo está dominando. Algumas pessoas viram para mim e falaram: eu nunca vi isso lá. E eu sempre digo: você não está olhando direito? Ou é porque você concorda com tudo isso? Geralmente, quem concorda não enxerga. E tem muitos entre nós que não enxergam, mas aqueles que querem viver piedosamente e entram na faculdade, logo no primeiro dia já são confrontados com isso. Minha filha fez faculdade, eu sei do que eu estou falando. Ela foi humilhada muitas vezes, foi confrontada inúmeras vezes, simplesmente porque ela era crente, nenhum outro motivo além desse. Então, esse é uma tribulação. E a Bíblia diz que essa tribulação se tornará grande tribulação mais adiante. Agora, quando você lê capítulo 1 até capítulo 11 de Apocalipse, vocês se lembram que o livro de Apocalipse é subdividido em duas grandes partes: a primeira parte, o conflito do mundo com a igreja, e a segunda parte, o conflito do dragão, Satanás, com Cristo. O que Apocalipse mostra para nós é que essa primeira parte, o conflito entre nós e o mundo, é apenas uma manifestação do grande conflito entre Satanás e o Senhor Jesus. E esse conflito ele ultrapassa até mesmo a revelação da Escritura. Quando nós conhecemos a Escritura lá em Gênesis 1, lá já tem esse conflito entre Deus e Satanás em andamento. Ou seja, é um conflito anterior à criação de todas as coisas. Os nossos conflitos neste mundo, eles são conflitos menores que fazem parte do grande conflito, da grande batalha espiritual entre Cristo e Satanás. Agora, a Bíblia nos revela que Satanás não guerreia em pé de igualdade com o Senhor Jesus. Satanás não é onipotente, ele não tem todo o poder. Ele não é onisciente, ele não sabe todas as coisas. E ele não é onipresente, ele não está presente em todos os lugares. Deus é onipotente, Deus tem todo o poder. Deus é onisciente, Deus conhece e sabe todas as coisas. E Deus é onipresente, ele está em todos os lugares. Se você estiver num lugar onde tem muita maldade, Deus está ali. E é por isso que você pode ter uma rota de escape, e você pode se livrar dessas coisas quando estiver envolvido nelas. Então, esse conflito apresentado do capítulo 1 até o capítulo 11, o conflito da igreja com o mundo, é apenas uma indicação do conflito mais profundo entre Cristo e o dragão, capítulo 12 até o capítulo 14. E aí, ele mostra o dragão que tenta destruir a criança que nasce da mulher. E a leitura simples do capítulo 12 mostra que essa criança é o nascimento do Senhor Jesus Cristo, que a mulher era Maria, mas que também representa a igreja, que é protegida e guardada por Deus o tempo todo. Para o impenitente, aquele que sabe quem é Deus, mas não quer obedecê-lo. Então, capítulo 15, 16 fala das taças de ira final, que sempre vêm antes das trombetas, aliás, fala da, das trombetas do juízo que sempre vem antes das taças do derramamento da ira de Deus. Deus envia as trombetas para avisar que Ele julgará a terra, e por fim ele julga. Então as trombetas avisam do juízo e as taças derramam. O juízo. O que Apocalipse deixa bem claro para nós é que sempre é nessa ordem. Deus sempre avisa primeiro que ele vai julgar a terra. E ele então vem e julga. Ele sempre fez isso na história da igreja. Nós podemos enumerar vários eventos e ele continuará a fazer, e no último tempo ele então derramará o juízo final. Sobre todas as coisas. E por fim, Satanás e seus auxiliares, por enquanto, parecerão vitoriosos. A gente olha lá para fora e pensa assim: só tem derrota. Mas na realidade, sempre serão derrotados. Você vê isso no capítulo 19, 17 a 19. E depois vê, você vê o restante no capítulo 20 a 22. A Babilônia cai, o falso profeta cai, as bestas caem e o dragão também cai. Aqueles que aparecem primeiro caem por último na narrativa do livro de Apocalipse. Então, a, o primeiro ensinamento que fica claro para nós sobre o juízo final é que ele está dentro de uma unidade orgânica, defensável e coerente, compreensível da mensagem do livro para nós. Segundo ensinamento do livro é que a mensagem do Apocalipse ela é simples e ela é Profunda. Embora tenha taças, embora tenha selos, embora tenha dragões, a mensagem é muito clara. O Senhor reina. Tudo pode parecer difícil, mas no final a vitória é nossa. Um pastor comentando o livro de Apocalipse, ele colocou o tema, o título do seu livro, Tudo sob controle. Às vezes parece que Deus não controla nada, mas a Bíblia deixa bem claro que, abaixo da superfície e olhando no bastidor, o controle não é dos bandidos, dos inimigos, dos das pessoas malignas, o controle no final é de Deus. Aparentemente eles vencem, mas no final eles todos serão derrotados um por um, e todos aqueles que sofreram por causa do amor de Cristo receberão o galardão gracioso da promessa eterna de viver na presença de Deus. Às vezes nós ficamos irritados, ficamos magoados, ficamos ressentidos por causa de pecados dos outros. E carregamos isso nas nossas costas. A Bíblia diz: "Não carregue pecados que não são seus. Já basta os seus. Não carregue dos outros. Cada um responderá diante de Deus pelos pecados que comete. Você responderá pelos seus." Como pai, como marido, como esposa, como irmão, como filho, como neto, como avô. O seu filho responderá pelos pecados dele como filho. O seu irmão vai responder pelos pecados dele como seu irmão. No final das contas, cada um será chamado pessoalmente à presença de Deus para responder sobre aquilo que fez, não fez, deveria fazer. Aquilo que pensou, aquilo que arquitetou, aquilo que realizou, aquilo que deixou, aquilo que fugiu, cada um responderá diante de Deus por si. Então não carregue pecado dos outros nas costas. Já basta os seus. E os seus foram todos depositados diante da cruz. Deus os perdoou por meio do derramamento do sangue do seu filho naquela cruz. Cada um responderá por si mesmo. Porque Paulo diz em 2 Coríntios, capítulo 5, versículo 10, que cada um de nós comparecerá diante do trono de Cristo para responder a respeito de tudo aquilo que fez por meio do corpo ou fora dele. Então quando você olha a mensagem do livro de Apocalipse, ela é muito simples, ela é simples e é profunda ao mesmo tempo. Algumas pessoas acham que somente aquilo que é complexo é que vale a pena. Não, a maior parte das coisas que valem a pena estão ligadas àquilo que é simples, que é pequeno, que é fácil de fazer e muitas vezes nós não percebemos. O Apocalipse é realmente muito simples e ainda assim profundo, porque ele nos oferece a real filosofia da história. Qual que é a filosofia da história? Deus está governando o mundo. E está levando o mundo em uma linha reta ascendente até o dia da consumação. Ele criou todas as coisas no começo, ele consumará todas as coisas no final. Se você quiser resumir a Bíblia em quatro palavras, nós damos esse resumo para você: criação, queda, redenção, consumação. Deus criou todas as coisas, as coisas que Ele criou caíram no pecado. Ele veio redimi-las por meio do sangue do seu filho, Jesus Cristo. E ele levará tudo isso até o final, como planejou e prometeu: criação, queda, redenção, consumação. Esse é o resumo de toda a Bíblia em quatro palavras. É isso que nós chamamos de cosmovisão bíblica. A Bíblia sempre trata de qualquer assunto partindo do fato de que Deus criou todas as coisas. Portanto, quem governa o mundo não são os governantes do mundo, não é quem detém a tecnologia da bomba atômica ou que tem o melhor exército mais equipado com os melhores aviões e canhões. Quem governa o mundo é Deus. Aviões e canhões caem na sua presença. Todo mundo está caído no pecado. Ainda que as pessoas acordem de manhã, abracem uma árvore e diz: a energia dessa árvore me abençoará, você é pecador. Ainda que você acorde de manhã, ligue a sua televisão num programa da Seix Noé e uma pessoa de olhos puxados, usando óculos, aparece e diz: o pecado não existe, porque você é filho do Deus perfeito, isso é mentira. A Bíblia diz claramente que todos nós somos pecadores. Existem religiões que negam, existem filosofias que negam, existem políticos que negam, existem religiosos que negam, mas a Bíblia está aí e o Senhor Jesus disse: Passará o céu e a terra, mas as minhas palavras não passarão. Você pode negá-las, mas elas estão lá. A Bíblia diz que Deus enviou seu filho. Hoje de manhã. Abrindo o meu tablet para transferir o estudo bíblico de um lugar para outro, para ficar mais fácil de apresentá-lo aqui. Eu vi lá um vídeo de um religioso dizendo que Jesus não veio para tratar com os nossos pecados. Você entendeu errado. Está sim desse tipo de vídeo no YouTube. Mas está escrito lá em 1 Timóteo, capítulo 1, versículo 15, que Jesus Cristo veio para tratar dos pecadores dos quais eu sou o principal. E aí? Então as pessoas dizem que o verbo está errado, que a tradução está equivocada, que a história é outra, que a cultura mudou, mas as palavras estão lá. É o que Jesus Cristo diz e revelou para nós que vale, e não o que as pessoas fazem para poder se sentir melhor consigo mesmas. E por último, a Bíblia diz que Deus levará tudo à consumação. Ele tem um projeto, ele tem um plano e ele está executando esse plano. E todas as variáveis que aparecem, que parecem para nós que são incorrigíveis, Deus domina, controla e sabe. Deus é o melhor matemático, ele é o melhor físico, ele entende de física quântica. A teoria da relatividade de Einstein não passa despercebido diante dele. Ele mede o universo a palmos e ele sabe onde cada uma das estrelas está, porque ele lhes deu lugar e nome. Então, nós podemos ter segurança de que aquilo que ele começou, ele vai terminar. E ele diz isso para nós: aquele que começou boa obra em vós, há de completá-la até o dia de Cristo. E o dia de Cristo é o dia do juízo final. Então, a palavra nos mostra os princípios da conduta humana, da conduta de Satanás, do governo moral divino, tal como constantemente revelam-se a si mesmos. A Bíblia indica como nós devemos interpretar as notícias dos jornais e os eventos que estudamos nos livros de história. Às vezes a gente vê novos filmes aparecendo por aí, e alguns irmãos gostam de, de se fazer de críticos de cinema e repetem nos seus blogs, nos seus sites, nos seus canais de YouTube, a mesma coisa que os críticos de cinema do mundo repetem. E eu sempre digo para eles: Mas você é cristão. Esse é o seu ponto de vista? O nosso ponto de vista para assistir Barbie, para assistir A Roda do Tempo, para assistir Star Wars, Guerra nas Estrelas, Jornada nas Estrelas, para assistir Chosen, para assistir qualquer coisa que é colocada na televisão, é, continua sendo, as Escrituras. E não o contrário. Tem tanta gente lendo a Bíblia de acordo com os filmes que assiste na televisão. Eu lembro que meu pai assistia as novelas bíblicas da Record depois, ah, está tudo certo lá na Bíblia é assim mesmo. Eu duvido que a Raquel da Bíblia seja aquela pilantra da novela da Record. Eu duvido. Com todos os pecados que Raquel cometeu, eu me recuso a aceitar que Raquel Bíblica é aquela pilantrona lá da novela da Record. E eu tenho certeza que Moisés não fez banquete para o rei de Moab, usando o Maná como prato principal. Na Bíblia é muito claro que cada um só colhia o que dava para a sua família, não para fazer banquete para um rei pagão. Eu tenho certeza absoluta que quando Deus construiu a torre, quando o mundo construiu a torre de Babel, a Bíblia não diz que Deus destruiu a torre, a Bíblia diz que eles pararam de construir porque ninguém entendia uma outra. A Dinéia está dando essa aula ali para os, para os irmãos surdos da igreja agora. Porque todo filme diz que Deus mandou uma coisa lá do céu e arrebentou com tudo. Não tem isso lá na Bíblia. O primeiro filme que eu assisti sobre a Torre de Babel, um homem todo maquiado, aparece com um arco, uma flecha, ele olha para o céu, ele atira a flecha no céu, fica olhando aonde essa flecha vai, de repente vem uma nuvem negra e sai derrubando tudo pelo caminho. A Bíblia não diz que foi assim. A Bíblia diz que eles se confundiram na sua linguagem, Deus os confundiu na sua linguagem e eles deixaram de edificar aquela torre, ou seja, ela ficou parada no meio do caminho. O objetivo era chegar aos céus, mas Deus não deixou de chegar até lá. Então, nós temos que ler a história, os jornais, os filmes, as novelas, as revistas, pelo que a Bíblia diz, e não o contrário. É a Bíblia que é o nosso referencial. Então, é importante eu conhecer a Bíblia, é importante você vir na escola dominical, com toda certeza. Andando um pouco mais. Nós vimos que através da história do mundo, taças de ira sempre se seguiram a trombetas de juízo. Ainda ainda que essas passassem despercebidas por aqueles que estavam escrevendo a história nas épocas passadas, a, a ordem nunca é reversa. As trombetas elas anunciam, advertem e as taças são derramadas. Em juízo. No dia do juízo final, sobretudo, essas taças de ira serão completamente esvaziadas sobre os pecadores impenitentes e de coração endurecido. Igualmente, a Babilônia cairá sempre que os reinos deste mundo entram em colapso. Assim foi com a Babilônia, lá, na época do Antigo Testamento, com a Síria, com Roma, com todos os impérios que se levantaram. Se declararam donos do mundo e depois caíram. Foi assim com o Sacro Império Romano Germânico, foi assim com o Império Napoleônico, foi assim com o Império de Hitler, e será assim com todos aqueles que levantam seu nariz e dizem: Eu vou dominar o mundo e por isso está invadindo terra dos outros por aí. Eles vão colapsar. Os Estados Unidos, um dia, vai colapsar. Pode ter certeza disso. À medida em que as pessoas abandonam a palavra de Deus por confiar em si mesmas, o seu grande império entra em colapso. Porque nenhum império é maior e permanente como o reino do Cristo, do filho do seu amor, conforme a palavra de Deus diz. Então, a grande queda final de Babilônia ocorrerá em conexão com a segunda vinda de Cristo para julgar o mundo. Quando Cristo voltar, Todos os reinos da terra diz Apocalipse verso 7 do capítulo 1, todos os reinos da terra se lamentarão sobre ele, porque o seu poder será tirado por aquele que detém todo o poder, toda autoridade que é Jesus Cristo. E assim então o tema do juízo final em terceiro lugar, ele é crescente no livro do Apocalipse. Observamos que as sessões finais do Apocalipse, capítulo 17 em diante, as duas sessões finais, ainda que sincrônicas com as demais sessões e aplicáveis a todo o curso da história, descrevem especialmente o que acontecerá em conexão com o juízo final. Assim, ainda que todas as sessões do Apocalipse corram paralelas e cubram o período entre a primeira e a segunda vinda do Senhor Jesus Cristo, Estejam fundamentadas no solo da antiga aliança, da antiga dispensação, ainda assim, você percebe que há progresso na revelação. E aí, o que é mais importante dessa aula hoje, você guardar no coração: quanto mais nos aproximamos do fim do livro, mais a nossa atenção é dirigida intencionalmente para o assunto do juízo final. E para o que está além dele. Porque. O livro do Apocalipse, que é modelo para tudo quanto é drama de cinema, no final das contas, ele mostra que depois do juiz final, paz é eterna. A nova Jerusalém, a nova terra, estará lá e Deus governará com paz todos aqueles que Ele chamou lá para dentro. Então, as sete sessões são arranjadas em ordem crescente e climática. O livro revela um progresso gradual na ênfase escatológica do assunto. E aí a gente volta para aquele quadro que todo mundo fez cara feia para ele, tentando entender na última exposição. Tudo que eu acabei de falar nesses dois últimos parágrafos está desenhado aqui. Ou seja, o tema do juízo final ele vai surgindo. Ele aparece desde o começo, mas ele vai aumentando à medida em que a gente vai chegando. No final do livro. Então, 12 a 14 ele aparece mais, 15 e 16 ele aparece mais, 17 a 19 já trata dele, e 20 a 22 fala do juízo final e da vida eterna no céu. E as linhas verdes mostram que cada sessão está em paralelo uma com a outra, tratando do tema que vai desde a primeira vinda de Cristo até a última ou a segunda vinda do Senhor Jesus Cristo. Depois dela, o juízo final. E a vida eterna nos céus. Nós estamos enfatizando isso para que isso fique preso na sua cabeça de tal forma, para que eu não tenha que ficar respondendo mensagens de WhatsApp toda vez que uma notícia doida aparece no jornal de YouTube ou da televisão. Essa semana disseram que o dinheiro vai acabar, que um chip vai ser a forma de pagar todas as coisas. Aí alguém printa a reportagem, manda para mim falando, olha aqui, pastor meia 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 apareceu. Meus irmãos, a teologia reformada não tem compromisso com essas coisas. Nós sabemos que essas coisas sempre existiram, sempre houve uma tentativa de globalização. Ou vocês acham que o império grego não foi uma globalização para aquela época? Todo mundo dominado por um único imperador. Ou vocês acham que o Império Romano não foi globalização? A Pax Romana, você podia ir e vir dentro do Império Romano e seria protegido pelos soldados do Império. Isso é globalização. Quando o antigo Epifânio entra no templo e mata um porco sobre o altar, aquilo é globalização. Ele queria que a cultura grega dominasse inclusive os judeus. Então ele, ele profanou o templo para que ficasse mais fácil os judeus abandonarem a religião judaica e abraçarem o paganismo que ele estava oferecendo. Só que o tiro saiu pela culatra, o que ele conseguiu foi uma revolução, a revolução dos Macabeus. Quando o Império Romano invade Jerusalém e domina Jerusalém, e aí então Pôncio Pilatos é designado como governador de Jerusalém, ele chega em Jerusalém e diz: Eu vou entrar no templo, eu sou curioso. Então, Caifás e Anás juntam todos os sacerdotes, se colocam todos diante do templo e diz, Olha, nós já vivemos essa história antes. O antigo Epifânio passou por aqui. Você não vai entrar. Aí o Ponço Pilatos olhou para trás, eu imagino: Olha aí, ó, a águia romana, o exército romano, me segura. E Caifás respondeu: Passa por cima de nós. Aí o Ponço Pilatos pensou bem, puxa vida, estou vindo aqui governar a Palestina, porque o governador anterior fez uma revolta dos judeus, eu vou começar com outra? Não, eu vou, eu vou ficar na minha. Ele não entrou. É por isso que o nome de Anás, que aparece muitas vezes no livro de Mateus, é reverenciado. Ele era o sumo sacerdote quando Pôncio Filato chegou. E ele foi deposto. Só que um sumo sacerdote nunca é deposto. Seu cargo é vitalício. Então eles depuseram Anás e colocaram o seu genro Caifás como sumo sacerdote. E aí quando Cristo é preso, ele aparece perante o Caifás, mas ele aparece também perante o Anás. Porque para o judeu, o sumo sacerdote era Anás, não Caifás. E assim, vocês acham que aquilo não era, aquilo não era globalização? Então o 666 está sempre por aí. Ele aparece de um jeito numa época, aparece de outro jeito em outra época e as pessoas nem percebem. Mas quando aparece uma notícia no jornal, todo mundo ficou vuraçado. Olha aí, pastor, chegou o meia, 666. Meia, meia. Eu me lembro, quando eu era pastor em Rubiataba, que uma empresa de automóveis lançou um carro chamado Besta. Lembra da Besta? Era o Best A. Aí, como em português é mais fácil falar besta, todo mundo chamava aquele carro de besta. Um diácono da igreja presidência de Rubiataba comprou uma besta maravilhosa, azul, 17 km com 1 litro de diesel. Era ótimo para o PH a gente ir nos encontros de homens com aquela besta. Mas um dia eu estou pregando lá no púlpito e estou vendo uma mulher rodeando a besta. E olhando lá do púlpito enquanto estava pregando, ela rodeou, rodeou, rodeou. Alguém foi lá, um diácono, alguém foi lá perguntar: o que, é que só, só perdeu alguma coisa aí de baixo? Não, eu estou querendo ver aqui se tem o um meia, meia, meia escrito. Né? <laughs> Procurando a marca da besta num automóvel chamado Besta, porque tinha esse nome. E vocês acham que entre os preterianos não tem gente assim? Nós não temos compromisso com esse tipo de teologia. Que assusta as pessoas, mas não ensina a palavra de verdade para elas. Sempre houve perseguição, sempre haverá perseguição, vai aumentar, mas sempre houve. O número da besta sempre esteve por aí, vai aumentar, mas sempre esteve por aí. Aí a pessoa me perguntou assim: será que para ter esse chip aí eu vou ter que negar Jesus? Sei lá. Eles vivem pedindo para a gente negar Jesus toda hora? Ou vocês acham que não? Na faculdade, no trabalho, quando você vai fazer negócios, todo instante você é chamado a negar Jesus. Nos princípios, na forma de agir, na forma de falar, na forma de se conduzir com a mulher, com o homem, com as pessoas. Toda hora você é chamado a negar Jesus. E toda hora você tem que dizer quem é que te governa. E muitos caem assim, quando nós olhamos com mais cuidadoso, com mais cuidado o tema do juízo final nas duas sessões, a gente percebe o seguinte: que o tema ele vai aparecendo timidamente e depois ele vai crescendo, crescendo, crescendo cada vez mais. Então, na primeira série, Cristo no meio dos sete candeeiros de ouro, nós não temos mais que um simples anúncio da volta de Cristo para o juízo. Observaram lá, Apocalipse, capítulo 1, versículo 7? A primeira vez que o tema do juízo final aparece em Apocalipse é essa afirmação aí: Eis que vem com as nuvens, e todo olho verá até quantos o traspassaram, e todas as tribos da terra se lamentarão sobre ele certamente. Amém. O juízo final é apenas anunciado, e o tema vai começar a crescer à medida em que a gente vai andando em cada uma das sessões. Na segunda sessão, capítulo 4 a 7, o juízo final não é somente mencionado, como ele já é definitivamente apresentado. Nós captamos um instante do horror que enche os ímpios quando vem o juiz que se aproxima deles. Capítulo 6, verso 12, olha só aí. Apocalipse, capítulo 6, verso 12 em diante. Vi quando o cordeiro abriu o sexto selo e sobreveio grande terremoto. O sol se tornou negro, como um saco de crina, a lua toda, como sangue. As estrelas do céu caíram pela terra, como a figueira, quando abalada por forte vento, deixa cair os seus figos verdes. E o céu recolheu-se como um pergaminho quando se enrola. Então todos os montes e ilhas foram movidos do seu lugar, os reis da terra, os grandes, os comandantes, os ricos, os poderosos, e todo escravo e todo livre se esconderam nas cavernas e nos penhascos dos montes, e disseram aos montes e aos rochedos: Caís sobre nós e escondem-nos da face daquele que se assenta no trono da ira do cordeiro, porque chegou o grande dia da ira deles, e quem é que vai poder ficar de pé? Observe que os ricos e os pobres, os livres e os escravos, todos que rejeitam Jesus, fugirão com medo dele. E diz: nos escondam, porque o que vem por aí é horrível. E aqui não está falando da morte de crentes, está falando do juízo sobre os não crentes, aqueles que rejeitam a Jesus. Lembre-se disso quando você quiser viver uma vida que agrada ao mundo em vez de agradar a Deus. É este o final dessas pessoas. Vão morrer de medo de Deus. Como nunca. Esses que agora arrogantemente xingam a Deus na televisão, nos jornais, nas revistas, nos encontros, nos congressos, e você, como, como, como profissional da área, vai lá e tem que ouvir. Quando começou a pandemia, uma irmã da igreja me convidou para assistir um congresso sobre educação. Todos os grandes pedagogos do Brasil estavam reunidos lá. E eu entrei, me inscrevi e entrei. E eles não falaram isso aqui de pedagogia ficaram o tempo todo xingando o governo que lá estava. Assim todos aqueles que rejeitam a verdade e vivem para sustentar as suas ideologias, naquele dia temerão. Porque Deus não é ideologia, Deus é a verdade. Ele diz que vem e ele virá, ele diz que nos chamará a sua presença e ele chamará. Adão que o diga. Eva pecou primeiro, mas foi Adão que teve que ir lá primeiro para responder o que foi que ele tinha feito e ter desobedecido a Deus. Você observa então que o tema é crescente. Mas isso é isso é tudo não há descrição aí. Uns poucos versos são dedicados à descrição da igreja, triunfante, lá no capítulo 7, do versículo 9, em seguinte, fala de como será a igreja depois do juízo. Só isso. Mas a gente anda e parece que o assunto ele vamos dizer assim, ele piora. que Ele, ele começa a descrever detalhes do juízo final. No capítulo 8 a 11, a visão seguinte, igualmente, apresenta o juízo final e a glória dos remidos. Capítulo 11, versículo 15. Você abre Apocalipse, capítulo 11, verso 15. O sétimo anjo tocou a trombeta e houve no céu grandes vozes dizendo: O reino do mundo se tornou de nosso Senhor e do seu Cristo. E ele reinará pelos séculos dos séculos. E os vinte quatro anciãos que se encontram sentados no seu trono, diante de Deus, prostraram-se sobre o seu rosto e adoraram. A Deus dizendo: Graças te damos, Senhor Deus Todo-Poderoso, que és, que eras, porque assumiste o teu grande poder e passaste a reinar. Olha o que ele fala do mundo. Na verdade, as nações se enfureceram. Chegou, porém, a tua ira e o tempo determinado para serem julgados os mortos, para se dar os galardões aos teus servos, os profetas, aos santos e aos que temem o teu nome. Tanto nos pequenos como nos, aos grandes, e para destruíres os que destroem a terra. Observa isso, andando um pouco mais. A primeira sessão, então, nos mostra que compreendem a primeira divisão do livro: o conflito, mundo, igreja. Nós não encontramos mais do que um simples anúncio ou uma introdução ao juízo final com essas palavras. Mas tão logo entramos na segunda divisão principal, o conflito entre Cristo e o dragão. Na primeira sessão dessa divisão principal, há uma descrição real do juízo final. Olha aí comigo, 14, 14. Apocalipse 14, 14. Verso 14 Olhei e eis uma nuvem branca e sentado sobre a nuvem um semelhante a filho do homem filho de homem tendo na cabeça uma coroa de ouro e na mão uma foice afiada Outro anjo saiu do santuário gritando em grande voz para aquele que se achava sentado sobre a nuvem toma tua foice e ceifa pois chegou a hora de ceifar visto que a seara da terra já amadureceu e aquele que estava sentado sobre a nuvem passou a sua força sobre a terra, e a terra foi ceifada. Esse é Cristo. E aí, capítulo 15, capítulo 16, a menor seção do livro do Apocalipse. A visão seguinte descreve o derramamento final da ira de Deus, de modo que essa sessão, ainda que sincrônica com as demais, é, num sentido especial, a descrição do juízo final. Capítulo 15, capítulo 16, está toda concentrada no juízo final. Tudo. Então nós entramos na penúltima sessão, na divisão menor seguinte, a queda da Babilônia, capítulos 19, 17 a 19. Toda a ênfase recai sobre o juízo final que é feito por partes. A ênfase sobre a segunda volta de Cristo para juízes e o seu significado para o mundo, para a igreja, tanto para a igreja militante quanto para a igreja triunfante, lembrando que a igreja militante é a que está aqui na terra e a igreja triunfante são daqueles que já morreram e já estão com Cristo no céu. A ênfase se torna ainda maior, especialmente 19, 11 e 12. Olha essa parte aí do texto. Capítulo 19, verso 11 e verso 12. Viu o céu aberto e eis um cavalo branco. O seu cavaleiro se chama fiel e verdadeiro e julga e peleja com justiça. O homem sentado no, cabelo, no cavalo branco é Jesus Cristo. Os seus olhos são chama de fogo. Lembra do capítulo 1 que diz que os seus olhos são chama de fogo? Na sua cabeça há muitos diademas. Tem um nome escrito que ninguém conhece senão ele mesmo. Está vestido com um manto tinto de sangue e o seu nome se chama Verbo de Deus. É Cristo. E seguiram-se. E seguiram-no os exércitos que há no céu, montados em cavalos brancos, com vestiduras de linho finíssimo, branco e puro. Sai da sua boca uma espada afiada, para com ela ferir as nações, e ele mesmo as regerá com cetro de ferro. E pessoalmente pisa o lagar do vinho do furor da ira do Deus Todo-Poderoso. Jesus Cristo é o juiz. Foi morto na cruz. E por isso ele tem o direito de julgar. E ele o fará. A teologia ensina para a gente que só viverão a vida eterna aqueles que olharem para Jesus e verem primeiro o cordeiro manchado de sangue. Se você não enxerga em Jesus Cristo o cordeiro manchado de sangue que morreu na cruz no seu lugar, você não enxergará o leão da tribo de Judá. O rei que virá para governar. Embora a Bíblia tenha isso escrito nela há mais de dois mil anos, há mais de quatro mil anos, os homens continuam negando que Jesus seja o rei. E negarão de pé junto até o dia final, quando virem, descendo sobre as nuvens, com poder e muita glória. Aí não terá mais tempo. Aí é o juízo final. Então, se você tem pendências para resolver com Jesus, faça hoje. Se você tem pecados a confessar, confesse hoje. Se você tem coisas a abandonar, abandone hoje. Entregue a sua vida a Jesus. Porque no, no dia do juízo, isso não será possível e nem será permitido mais. Ele derramará a sua ira. É melhor entrar em contato com Jesus enquanto ele se apresenta como cordeiro manchado de sangue. Porque o seu sangue redime e perdoa. Mas quando ele usar a coroa e vier como o leão que ruge, não haverá mais oportunidade de arrependimento. Será o fim. E a Bíblia diz que ele pessoalmente pisará o lagar. Vocês lembram daquele. Filmezinho, o alto, os trapalhões no alto da compadecida, que o Mussum é Jesus Cristo, e aí ele vai julgar todo mundo e está lá o Satanás acusando todo mundo, e aí o tal do Fricó, eu vou apelar para Nossa Senhora porque ela me ouve. E aí aparece Maria e esculhamba tudo. Maria não vai fazer nada no dia do juízo, gente. E aqui eu estou falando isso não é porque a gente odeia Maria, coisíssima nenhuma. Nós a honramos como a mãe do nosso Salvador. Mas ela não tem uma palavra a dar no dia do juízo. No dia do juízo, Jesus Cristo pessoalmente... Julgará todos aqueles que obstinadamente recusaram se reconhecê-lo como Senhor. Quando a gente fala de Jesus para as pessoas... O que uma pessoa precisa fazer para ser salvo? Romanos capítulo 10, versículo 9 e versículo 10. Versículo que todo mundo aqui tem que saber de cor e usar. Se com a tua boca confessares a Jesus como Senhor, e no teu coração creres que Deus o ressuscitou dentre os mortos, serás salvo. Porque com o coração se crê para a justiça, e com a boca se confessa a respeito de da salvação. Por que que nós trazemos as pessoas à frente do templo e lhes fazemos perguntas públicas e ainda faço aquela brincadeira de que quem está sentado lá na mesa de som precisa ouvir a resposta? Porque a confissão tem que ser pública. Aquele que me confessar diante dos homens, eu confessarei diante do meu Pai. Aquele que me negar diante dos homens, eu negarei. Diante do meu pai. Tem gente que vem aqui na igreja e confessa Jesus, mas vai na festa ali da esquina e nega Jesus. Cuidado com isso. Muito cuidado com isso. Não é porque foi transmitido pela internet que você acha que já resolveu o problema. Não, é uma confissão pública cotidiana. Essa aqui é apenas a primeira. Todos os dias você vai ter que confessar a Jesus com a boca. E crer que Jesus ressuscitou dentre os mortos. Não foi o Michael Jackson que não morreu. Não foi o Che Guevara que ainda vive nos corações daqueles que seguem a sua ideologia. Não é o Elvis Presley que não morreu. Jesus Cristo não é nada disso. Ele ressuscitou fisicamente. E fisicamente ele descerá das nuvens com cetro na mão. É o seu Senhor. Todo joelho se dobrará perante ele. Toda língua confessará que ele é Senhor, porque depois da sua humilhação Deus lhe deu um nome que está acima de todo nome, e ele está sentado na, do trono da majestade do Pai. E aí nós chegamos nas duas sessões finais a última sessão, capítulo 20 até capítulo 22 não apenas descreve o juízo final a besta cai, a Babilônia cai o dragão cai e todo mundo é lançado no lago de fogo inclusive o inferno o lago de fogo é pior que o inferno, gente e quem vai administrar tanto o inferno como o lago de fogo nunca foi satanás as penas eternas não são administradas por bandidos elas são administradas pela santidade de Deus que não admite o pecado na sua presença assim não apenas descreve o juízo final como nessa descrição abandona muito do simbolismo das primeiras visões e começa a dizer tudo claramente como será nada é vago ou indefinido e pouco é revestido de simbolismo. Capítulo 20, versículo 12. Em diante. Olha a clareza. Vi também os mortos, os grandes e os pequenos. Quem tem autoridade, quem não tem autoridade. O rico e o pobre. O dono e o escravo. Postos em pé diante do trono. Então se abriram livros. Ainda outro livro, o livro da vida, foi aberto. E os mortos foram julgados segundo as suas obras, conforme o que se achava escrito nos livros. Tudo o que a gente faz está escrito lá. Tudo. Deu o mar os mortos que neles estavam. A morte e o além entregaram os mortos que neles havia. Deixa eu ver qual que é a palavra para morte aqui. Thanatos. a ideia do, do juízo, mais do que do lugar da morte, que é o Hades, a morte. O Além entregaram os mortos que nelas havia, e foram julgados um por um, segundo as suas obras. Então a morte e o inferno a morte e o inferno foram lançados para dentro do lago de fogo. Esta é a segunda morte. O Lago de Fogo. E se alguém não foi achado inscrito no livro da vida, esse foi lançado para dentro do Lago de Fogo. Os livros das nossas vidas e o livro da vida estarão abertos diante do Rei, e ele olhará e ele procurará os nossos nomes. Então, Donald Carson diz que quando isso acontecer, Algumas pessoas pensam: ah, puxa vida, meu nome não está aí, né? Tá bom, senhor, eu vou para o inferno. Não vai ser assim. As pessoas vão esbravejar, elas vão dizer: procurem direito. Olha, vai ver que o anjo aí não tem letra boa. Coisas desse tipo. Mas não, dali não tem mais volta. A descrição é claríssima de como vai ser. E nós estamos indo nessa direção. Por isso, quando a gente assiste lá aquele programa Israel com a Aline, ela diz que os judeus compraram e fizeram um cemitério ao redor do lugar onde o juízo final vai ser para assistir de camarote. Se eles não entregarem a vida para Jesus, eles não só vão assistir de camarote, como vão ser os primeiros. Porque o critério número um e único precisa ser verificado: você entregou ou não entregou. A sua vida Jesus, você confessou ou não confessou publicamente o Senhor Jesus como Deus e Senhor da sua vida, porque se você não fizer e não agir de acordo com isso, viver de acordo com isso, naquele dia o seu nome não estará lá, pastor nós somos preterianos, tem a doutrina da eleição, coisa e tal, coisa e tal, tal e coisa, tem a doutrina da eleição, mas não sou eu que sabe ler a doutrina da eleição. Quem sabe ler a doutrina da eleição é quem elegeu. A gente vê na Bíblia sinais de que você e eu somos eleitos. A Bíblia fala que quem vive uma fé operosa, um amor abnegado e uma esperança firme tem aí sinais da sua salvação e da sua eleição. Agora, a sua fé operosa, você trabalha por meio da fé. O seu amor ele é sacrificial, você se sacrifica pelos outros. E a sua esperança é perseverante, ou você vive achando que perdeu a salvação por causa desse ou daquele pecado? Os sinais da eleição aparecem na vida prática, como você se comporta. Não como você esconde o seu comportamento. O pastor Rubens trouxe uma frase aqui outro dia que é para gente pensar. Todo mundo tem a vida pública, tem a vida privada e tem a vida secreta. Todos nós temos uma vida secreta. Só que a vida secreta não é secreta para Deus. Ele sabe. E no final das contas, não é para mim que você vai prestar conta, é para Deus. Lembre-se disso, sempre. Hoje a gente tenta ajudar uns aos outros a andar na fé. Porque todos nós somos pecadores e todos nós tropeçamos pelo caminho. Então, as disciplinas eclesiásticas estão aí não para nos humilhar e nos abandonar, estão aí para nos ajudar a perseverar. E às vezes, algumas pessoas ridicularizam as disciplinas eclesiásticas achando que são tribunais de homens. Na verdade, são. Podem errar e às vezes erram. Mas. E... Elas existem para cumprir o mandamento de Deus de tentar ajudar as pessoas a viverem vidas mais puras e santas na presença do Pai. Então, nós chegamos na proposição número 4. São 10, vocês lembram, né? Essa é só a quarta. Cada domingo a gente apresenta uma, duas ou três. A proposição número 4. Ela diz o seguinte, é só uma repetição de tudo o que a gente tem falado até aqui para enfatizar. As sete sessões do Apocalipse são organizadas em ordem climática crescente. Os temas vão crescendo à medida em que o livro vai andando. Há progresso na ênfase escatológica. Tudo acontece entre a primeira vinda de Jesus e a segunda vinda de Jesus. Mas à medida em que a gente caminha no livro, a ênfase vai partir. Partindo da primeira parte para a segunda parte, da primeira vinda para a segunda vinda, cada vez mostrando mais detalhes de como será no fim. O juízo final é primeiramente anunciado, depois apresentado e finalmente descrito no livro. Igualmente, o novo céu e a nova terra são descritos mais plenamente na sessão final. Do que nas sessões precedentes. Na internet, se você é curioso e gosta de assistir palestras de pastores que vale a pena assistir, eu queria recomendar algumas palestras do reverendo Weber Carlos de Campos sobre o céu. São sete vídeos na internet dele sobre a vida no céu. É de arrupiar. Cada uma tem uma hora, uma hora e pouco de duração. Falando só sobre o céu. Ele fala coisa que você fala assim, eu não sei não, viu? Mas ele descreve, partindo das escrituras, o que, que a gente pode pensar, sem especular muito, como será a vida no céu. Não vou falar sobre o céu aqui, então eu deixo você ver o Eben Doeber. E se ele tiver saúde, algum dia, quem sabe a gente traz ele aqui, não sei. Sim. O pai.